Olá, tudo bem? Boa, boa tarde. Que horas são? Bom dia, na verdade, né? Hoje é dia. Deixa eu ver que dia é hoje. Hoje é dia 28 de janeiro. Uma terça-feira. Quantas aulas, né? Eu estou gravando um vídeo pro YouTube. Um vídeo pro YouTube. O esquema vai ser o seguinte: eu vou jogar um jogo indie. Normalmente Bullet Hell. Bullet Hell Boom Shooter, muito bom. Vou falar o nome dele. Vou tocar um álbum underground e conversar com vocês durante 20 minutos. Então, o jogo se chama Mullet Mad Jack. Muito bom o jogo. Ele é sobre um cara com um mullet que mata robôs. A música, o álbum que vai tocar aqui de 19 minutos vai ser O Que a Noite Me Sussurra do Alec, um cara muito bom. Daí eu vou jogar no modo infinito, provavelmente. Então vamos lá. Fez um pranto, silencioso e branco como a bruma, das bocas unidas, fez espuma, das mãos espalmadas. Esse jogo é brasileiro, muito bom. Da calma, Eu tô no server do Discord dele. dos olhos desfiles, Ele é bem inspirado nos animes antigos. e da paixão. Eu gosto bastante dele, até por isso eu já alcancei um ranking mundial. Olha, vamos pular a cutscene porque é 5 minutos de um cara abrindo o olho. Eu sou bem rápido nesse jogo, é um dos meus jogos favoritos. Daí tem dubladores bem famosos. Eu já tive a dublagem do jogo, já tive as vozes deles. Mas quem dubla o personagem principal que a gente tá jogando é o Sylvester Stallone. E essa é uma menina lá que dublava umas meninas no anime antigo. A voz bem genérica, né? Até porque foi comum e ela é bem famosa, a menina que fez esse. E essa menina. Mullet Mad Jack é um jogo bem rápido, mas de certa forma é meio fácil. Também você tem que ter bastante macete nos tipos de inimigo. Olha, morri já. Ranking global? Não cheguei nem perto. Eu consigo passar desse cara. Não gosto dessa menina, ela só fala. Opa, espada de fogo. Eu queria fazer uma pesquisa um dia. Qual é a arma mais usada nesse jogo? Porque, tipo, é muito fácil jogar com a espada de fogo pra mim, mas não sei se é pra todos. De qual é a melhor arma do jogo, na opinião de todos? Pra todo mundo. O dia foi longo e eu não sei como me distrair. Não sei como me retrair, eu sei, eu já te falei. Sinceramente, isso não vai se repetir. Eu te juro que não é maldade. Na real, pra te falar a verdade, acho que eu cheguei. Olha, a gente tem 10 segundos de vida nesse jogo. Esses 10 segundos a gente tem que matar robôs para conseguir dopamina e aumentar esses 10 segundos de vida. Porque a gente é uma espécie que precisa de dopamina para viver. É isso, olha. Eu tenho uma técnica de eu só pegar os melhores upgrades. Eu deixo no modo infinito. Mas esse jogo também, modo história, é muito interessante a história. Eu acho que vocês deveriam jogar ele um dia no modo história. Esse jogo me encantou. Na primeira vez que eu joguei, eu vou estar com 40 horas de jogo. Mas se esse jogo fosse, cada nível fosse um pouco mais demorado e não fosse muito rápido, eu teria pelo menos 100 horas. Porque ele é muito bom mesmo. Não tem coisa boa. Esse deslize rápido é um dos melhores upgrades que eu pego no jogo. Eu amo ele. O Alec, ele começou por volta de 2020, 2021, 2022, por aí. No TikTok, e
e cada uma é boa. A primeira música dele foi Cativa e depois ele só foi adicionando. Tipo, a segunda foi Maldito Billy, que também é muito bom. Você nunca deve ter ouvido ele, provavelmente, mas ele trabalha no rap underground e até às vezes alguns tipos de música. Ele é bastante influenciado pelo blues e etc. É muito bom. Tô comendo pão enquanto eu jogo esse jogo. Daí coisas diferentes dá quantidades diferentes de segundo pra nós. Tipo, matar um robô usando itens do ambiente, tipo aquela bumina ou esse negócio que dá choque, nos dá segundos bônus. Mas esse jogo também tem um modo sem segundos, que na minha opinião é mais difícil que o modo com segundos dele. Porque eu já me acostumei a trabalhar quando é segundos, não com 100% de vida. Minha estratégia nesse jogo é bem simples. Eu tomo o máximo de dano, mas também eu causo o máximo de dano. Fazendo assim eu ter vários segundos. Tipo, você já percebeu que eu não tento desviar dos tiros? Também eu amo essa máquina de Coca-Cola. Eu já cheguei no ranking mundial desse jogo. No ranking mundial diário. Não no total, porque eu nem a pau que eu consegui 120 e poucos níveis. É bem difícil eu ter que fazer isso. Ó, upgrade na katana. Olha, se você pegar o macete, o jogo tem estratégia. Se for um inimigo normal, você só joga a katana. Se for um inimigo normal, tu só corta ele. Se for um desses inimigos que parece um creeper do Minecraft, que tem 4 pernas, etc., você joga a katana porque ele morre automaticamente quando você joga a katana. E se for um drone, você só chuta que ele sai voando. Nossa, como eu queria pegar esse gancho. Mas não é bom pra minha build. Minha build é build de katana. Vou pegar o máximo de upgrade sobre velocidade, porque eu gosto de ser rápido no jogo e também me dá uma vantagem. Claro, não tem só coisa boa desse jogo não. Tem coisas ruins, tipo o sistema de velocidade. Tem como você ser muito rápido nesse jogo, mas logo é cortado por algumas mecânicas, tipo as rampas. Porque, por exemplo, eles não adicionaram um sistema de a sua velocidade que você tá no ar, quando você cai na rampa, você desacelera e anda normalmente. Tem que recuperar a velocidade. Isso é bem chato, dependendo do ponto de vista. E também tem outras mecânicas, tipo tem uns letreiros que você pode caminhar por eles para fazer um parkour bem daorinha. Só que desacelera a nossa velocidade, né? Então eu normalmente pulo eles. Olha, 19 segundos de fase. Meu recorde foi 13. 13 segundos e no... Esse upgrade é mó bom. 13 segundos. Ah, Coca-Cola. Não, Coca-Cola não, a soda. E a história desse jogo é o seguinte. Em um futuro distópico, em 2090, se eu não me engano, a humanidade se juntou com a internet nessa moda de vídeos curtos e criou uma nova espécie chamada homomídeas. E esses homomídeas precisam de dopamina a todo tempo, porque se eles ficarem 10 segundos sem dopamina, eles morrem. E aqueles que usam seus 10 segundos de vida para matar robôs são chamados de moderadores. E eu sou um squad modder. Moderadores. E daí, nesse jogo a gente é um moderador escolhido por uma streamer aleatória para salvar a princesa streamer do robô do mal Bullet. Daí a gente tem que passar por todos os andares desse prédio que é de uma empresa do mal.
Eu não sei se é Peace Corp ou alguma coisa do tipo, porque tipo, Peace Corp talvez seja empresa da streamer. É, Peace Corp de Codec. Daí temos que entrar em todos os prédios. E a gente vai ter que passar de prédio em prédio, fazer luta de sniper às vezes, matar o máximo de inimigos possíveis. Tem boss nesse jogo, os bosses são muito bons. Inclusive ele ultimamente fez uma parceria com aquele jogo Ultra Kill, sabe? O Ultra Kill, o jogo é muito bom também. Eu pretendo passar um dia. Cara, eu sou muito ruim em Ultra Kill, mas ele fez uma parceria com o Ultra Kill e um dos bosses de Ultra Kill tá nesse jogo. Claro, é como PQP. Andar 11. Só de olhar no seu rosto, eu vejo quanto me respeita e como me aceita. Ok. E esse jogo é muito bom. Katana de fogo e metralhadora. A metralhadora é a minha segunda arma preferida. Aproveita enquanto a lua ainda fica cheia e a luz reflete nesse seu olhar que sempre me seduziu a errar. Vida sabe, eu não posso parar. Eu tenho que mostrar o meu som. E muita gente ainda vai me ouvir. Muitos corações eu ainda vou ver sarar. Isso é sobre a responsa de ser MC. É desconfortável, né? É porque eu tava comendo. Com meu som. Além da história muito boa desse jogo, as mecânicas. Eu já falei que ele é brasileiro, né? Eu já falei. Não tem muito mais o que falar sobre o jogo, ele só é incrível. Também tem esse sistema de colecionáveis, que a gente coleciona tênis. Tipo, o tênis aparece quando a gente chuta. Inclusive o meu amarelo é quando a gente termina o jogo e chega no andar 30 daqui. No modo infinito. Engraçado é que até o modo infinito tem história, porque a gente tá salvando a Princesa Streamer, tudo isso, só pra gente conseguir esse tênis. Um colecionável de tênis. E a gente quer muito esse colecionável de tênis. E na hora que a gente faz todos os objetivos, a Princesa Streamer, essa aqui no cantinho da tela, nos engana. Daí a gente tem que subir o prédio da Peace Corp até o setor de RH, se eu não me engano, de atendimento ao cliente, que é o andar 30, matar o robô, até conseguir o tênis. Mas a gente continua indo infinitamente, até porque isso é mullet media que a gente precisava de um modo infinito. Isso não vale de mim. Acho o que quiser de mim, mas não me deixe embora sem te ver. Sente ao meu lado, fique comigo, me abrace forte, vejo o sol nascer. E se um dia eu assumir o desejo assim, não me deixe embora sem você. Entenda meu lado, volte comigo, mesmo se não fosse acontecer. Aconteceu de novo, brigamos um com o outro, me deu tanto desgosto, não consigo olhar no seu. E nesse álbum tem várias colaborações e participações especiais de outros artistas. Nesse álbum do Alex tem do Bruno Darko, do Sazak. Muito bom. Já deve ter ouvido uma música do Bruno Darko. Sazak não sei, porque ele também é underground. O Bruno Darko também é underground, mas ele é mais famosinho. E no fundo isso não vale de nada. Não sei mais onde correr porque essa vida manda em mim. Eu vou vivendo aos poucos. Afinal você me disse que isso era sobre Uma coisa que eu nunca entendi desse jogo é porque os robôs têm sangue. Deve ser combustível, mas é estranho ainda. Não me desculpe as palavras que eu nem achava que isso ia me ferir assim. Acho que quiser de mim, mas não me deixe. Estranhamente, a espada de fogo é, na minha opinião, a melhor arma do jogo, mas a espada de gelo eu não consigo jogar com ela. E a única diferença dela entre a espada de fogo é quando a gente joga a espada de gelo do mesmo jeito que eu fiz, bem assim. Ela, ao invés de matar o inimigo de uma vez, ela congela ele e deixa ele paradinho, o que é bem chato, porque
Claro, com um chute eu mato ele, mas eu tenho que chegar no inimigo pra matar ele e ganhar o bônus. Parece... e é bem irritante. Uou! Hoje eu morri duas vezes, mas tem vezes que eu chego no andar 40 e chego no ranking mundial. Tô fazendo a mesma build de antes. Claro, tem outras builds. Tipo a do Bullet Hell. Chama a build do Bullet Hell, porque se você usar uma série de upgrades, tipo balas explosivas, um upgrade na metralhadora, e ricochetear balas, atravessar os bichos. Se você usar essa série de explosão maior também, se você usar essa série de upgrades, tem como você fazer um Bullet Hell explosivo. O que eu acho muito legal. Na ilusão de que eu tenho coragem, e o meu fracasso é mentir pra mim. Sei que me falta o peso da verdade. O modo infinito também é bem difícil, porque de acordo com os andares você vai diminuindo o seu tempo de vida máxima. Tipo, se você tá no andar 30, se eu não me engano, tu tem 7 segundos. Se você tá no andar 40, tu tem 6 segundos de vida no máximo, que é bem difícil. Eu já cheguei no andar 50 no máximo. Até eu tenho print de eu funcionando do ranking mundial, porque é a minha primeira vez em um ranking mundial de qualquer jogo. Eu fiquei bem feliz. O que fazer sem precisar correr do medo, da ânsia, do tédio e do sono, que às vezes me levam a enlouquecer. Tanto pra aprender, tanto pra esconder. Quando eu me pego pensando se um dia isso vai valer, tenho que então, por favor, me deixe mensagem, já que eu nunca deixo. Só bônus de velocidade, eu tô virando Flash. Minto sobre coragem, mas eu nunca viro página. Eu ando tão quebrado e sempre ofereço ajuda. É você, é um tom, é um fim de dente. Isso é uma referência à música do Bruno Darko. Devagar também é uma referência à música do Alec. Eu sei que essa vida não é pra mim. Escolhas erradas não faz me sentir mais ruim. No fundo do peito quero só se sentir sincero. Eu já menti pra mim, mas agora eu não quero. Eu me cativo só pelo que já não presta. Revoltada. Isso é uma música, isso é uma referência a uma música do Alec, e a Revolta das Máquinas eu acho que é uma referência à música do Strudel, aquela que o Bruno não. Eu viajo na ilusão. E daí tem várias referências a essas músicas. Eu não sei se vocês estão ouvindo direito, porque é a minha primeira vez gravando um vídeo pro YouTube. Falta o peso da verdade e a sensação que é melhor assim. Vejo em seus olhos o mesmo medo que tomou meu coração. Poderá vir um dia em que a coragem dos homens termine quando desertaram. É uma decisão difícil: chutar drone ou katana Leon 3. Alô, alô? Despedaçados quando a era dos homens for destruída. Mas este dia não é hoje. Hoje nós lutamos. Essa música tem bastante vibe KF, Koda e Kamaitachi, por algum motivo. Essa que tá tocando agora. No close, oh. O fantasma de ouro me falou que o coral dos mortos cantaria. Ari, ari, eu. Pobre Freddy Betty Pop, a coitada se assustou. Tem como a enfermaria que sem jeans já dei. Quero 6 Inicialmente essa música, esse álbum deveria ter mais uma música depois dessa, mas ocorreu um erro. Ela virou um solo não. Uma outra música que é um do Shop, que é em outro, que ficou diferenciado porque teve um erro na produção da música e lançaram algo primeiro depois da música. Talvez a próxima música seja essa. Mas nosso tempo de vídeo já tá acabando. Tão cruel igual viver esse mundo de injúria. Busquei vida onde eu não tinha, encontrei fúria. Entre clubes de jazz, bares de blue, magia nos pés. Eu sei bem o viés de quem anda sem luz. Eles procuram no
és algo que lhes conduz. O azul do céu e o mar, te contando histórias pra viajar. Que a morte chamou pra dançar. Se esse vídeo ficar bom, eu vou postar. Se ficar ruim, eu não vou postar. Daí eu vou ignorar a ideia de fazer vídeos pro YouTube e vou focar no meu trabalho. Me acostumei a conviver com coisas ácidas e básicas. Pedi atenção, gente. Desculpa, quase morri porque eu pedi atenção. Eu tenho um print de eu pegando 13 segundos em um andar também. Aqui. Gente, então, andar 12. Eu vou mostrar a música que vocês não tinham ouvido ainda. Do Alexandro. Sou de novo o nome da música. Que é um do Shop, que ficou bem famoso por fato de do Alec nunca ter feito do Shop. Mas também o Shop é muito bom, né? Quem não gosta de Hugo BV? Grande parte das pessoas. Mas é muito bom. A música é boa. Nossa, para de soltar laser, irmão. Não sei se aparece a mensagem no canto da tela, mas um amigo meu tá jogando Don't Starve Together. Zoem ele. 19 segundos. Uhul. Essa rebate balas é um dos piores upgrades do jogo. Piores upgrades do jogo não. Mas é um que eu não gosto muito. Vou colocar na minha build. Eu tentei colocar um dia, mas eu sei que é um upgrade só pra katana, mas ainda assim é ruim. Sinceramente eu amo sua indecisão, mas esquece um pouco e pensa mais em nós. Não me disse você vai atrás de mim quando eu O Alec ultimamente tem tentado fazer. Todo dia tá fazendo mais músicas. Tem algumas prévias que ele ainda não lançou, se eu não me engano. A prévia que ele lançou há alguns dias, ou hoje, eu não sei muito bem. É sobre uma mulher boa de luta. Incrível. gosta de levar a vida como ela vier. Se quer uma aposta, amor, um dia eu vou te fazer minha mulher. Então se chega e encosta, amor, que um dia eu vou te mostrar como e depois de eu prometer um mundo, ela me enganou de novo e deixou eu sozinho. E eu buscando tanta gente pra me aproximar. Por esse tipo de porta que precisa distribuir os dois negocinhos pra abrir, porque é bem complicado e isso interrompe bastante a velocidade do jogo. Eu fiz um meme no Discord desse jogo e esse jogo é muito bom. O meme é sobre como os robôs estão apenas trabalhando no escritório deles no prédio da Peace Corp. Daí do nada vem um maluco de 78 km por hora pra eles. Pessoal, eu acho que nosso vídeo acaba por aqui. Eu tenho que sair pra trabalhar. E já terminou o tempo do álbum. Já terminou todas as músicas. Então é isso. Acabou o vídeo por aqui. Muito valeu. Adeus.